já não vão. Seu Mário, o senhor tem a minha palavra de que a polícia da Bahia vai até o fim. Fica tranquilo que a gente vai fazer uma varredura geral pros mateiros da região. Quando meu filho sumiu? Calma, senhor. Que idade tem seu filho? Ele tem 2 anos e meio. Pequenininho, tava comigo aqui. Como é que ele é? O senhor tem alguma foto no celular? Ah. Tá queimado. Não, não. Tá no ponto, igual você pediu. Você por acaso tá me chamando de cego? Não, não tô te chamando de cego, não. Mas se você precisar de um número do oculista, eu posso até te passar. Como é que é? Meu amor, não tem lolita nenhuma, para, não vai ter nada de risco. Amor, eu juro que não tem. Você sabe que eu só tenho olhos pra você. Valdir Cardoso Lebrego, 62 anos. Quero saber o nome que o senhor usava quando era jogador de futebol. Quarentinha. Não é que é o senhor mesmo? Mais criativo, hein, meu? Foi aqui que pediram o encanador? Foi. Deve ser a babá. Oi, vocês chamaram alguém pra cuidar das crianças? Sim, sim, a gente chamou. Vamos ver cinema. É mais fácil. Vamos ver cinema. Ah, essa vida só ficou ligada de novo. Pô, mas tá diferente na foto, né? Bem diferente. Nossa. A vida manda quadrado, você devolve redondo.